Testando mapas que prometem Robux no Roblox. Salve, salve, rapaziadinha, aqui quem fala é o Magal. E galera, no vídeo de hoje, mano, a gente vai dar continuidade a um dos mapas que a gente ainda não terminou, pra ver se ele realmente dá Robux, tá? Então, mano, se vocês querem entender melhor se esse mapa dá Robux ou não, assista o vídeo até o final pra vocês entenderem se realmente dá, né? E também, rapaziadinha, no meio ou no final do vídeo eu vou comentar uma palavrinha secreta, e quem comentar essa palavra vai estar concorrendo a 400 Robux. Então vale muito a pena vocês comentarem e assistindo até o final também, tá? Mas antes da gente ver o vídeo, eu vou fazer um desafio muito simples que vocês podem fazer agora, no meio ou no final do vídeo, tanto faz, tá galera? Mas tem que fazer, que é o seguinte: vocês vão ter que deixar seu like, compartilhar o vídeo para um amigo seu, e se você for novo no canal, vocês vão ter que se inscrever e ativar o sininho. Será que vocês conseguem, rapaziada? Bom, boa sorte a todos e boa sorte. Lembrando que vocês podem fazer agora, no meio ou no final do vídeo, mas tem que fazer. E quem fizer vai ter que colocar nos comentários hashtag eu fiz, beleza? E rapaziadinha, se vocês querem participar de sorteios mensais, se torne membro do canal. Vale muito a pena, porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdos exclusivos do canal, beleza? E também pra quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu faço sorteio lá no meu Instagram, que é @magalzimpsont. Então corre lá pra participar e ficar por dentro do meu dia a dia, belezinha? Bom, vamos continuar aqui, rapaziada. Aqui. Mano, esse mapa é muito fácil, rapaziada. Eu tô desacreditando que ele dá Robux. Porém, a gente vai até o final, né? Porque a gente é brasileiro e gosta da palavra grátis. Então, vamos indo, rapaziada. Bem de buenas. Ó, tem uma garota aqui. Ô, louco, o povo aqui... Acho que o povo aqui tá querendo Robux também, ó. Vamos ver se eles são bons. Ó, beleza. Beleza, ó. Ela tá indo super rápido. Beleza. Ó, ela é boa, rapaziada. Vamos ver. Ô, louco, aqui é só descer, velho. Que rápido. Nossa, precisa nem pular, mano. Esse mapa é muito fácil, galera. Tá, vamos seguir ela, beleza. Pulamos, beleza, beleza. E ela morreu. Não, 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 eu vou esperar ela, porque ela é minha amiga. Minha friend agora. Ela é minha friend. Vamos esperar, no... meu Deus, velho. É só você pular assim, ó, mano. Vamos. Ah, isso, aí, aí, moleque. Vai, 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 vai. Tchananã, tchananã, tchananã. Bora. Ó, ela é boa sim, rapaziada. Ela só cometeu um erro ali, mas beleza. Isso não acontecerá novamente. Todo mundo erra. Pronto, eu acho que eu tô atrapalhando ela, pra ser sincero. Eu acho que eu não tô ajudando, não. Eu acho que eu tô mais atrapalhando do que ajudando, velho. Vamos, friend. Aí, friend. Ó. Ó, aê, friend. Pronto. Pronto. Ai, ah, não. Mano, mais fácil fazer assim do que de zigue-zague, velho. Bom, vou alcançar a nossa... Ih. Ô, louco, tinha uma guria ali também, velho. Não sabia, não. Caraca. Ai, de novo. Meu Deus, eu só tô morrendo nos negócios mó fácil. Pronto, bora, rapaziada. Mano, que isso, velho. Eu não consigo ver o traço vermelho ali, não. Ai, ai, quase. Beleza, eu vou com esse povo aqui da frente, que eles estão indo mais rápido, velho. Eu quero terminar esse mapa logo, porque se a gente terminar tão rápido, vai dar pra testar outro mapa e ver se realmente dá Robux, tá? A gente tá testando aqui esse daqui e eu... Aparentemente parece que dá, não sei, rapaziada. Mas vamos ver, vamos ver. A gente vai no cantinho aqui, beleza. Muito fácil. A nossa amiga tá lá atrásão, velho. Coitada dela. Tô indo aqui com os meus amigos. Beleza, velho. Muito de boa, rapaziada. Sinceramente, achei muito... Ih, se for pulando vai mais rápido, velho. Sabia não. Vamos corrida, então. Vamos corrida, então. Vocês estão querendo disputar a corrida, então vamos corrida. Beleza. Beleza, beleza, beleza. Já desce aqui, ó. Nossa, eu quase me matei. Ó, oh, ela perdeu. Agora eu tô na frente das duas. Beleza. Beleza, quase caí. Beleza. Mano, muito fácil esse mapa. Sinceramente, rapaziada, eu esperava mais. Pra um mapa que promete Robux, tá muito fácil, velho. Então eu acho que já não vai dar Robux. Não sei, rapaziada. Eu tô desconfiado, porque esse mapa é muito fácil, galera. E mapa que promete Robux normalmente é tão difícil. Beleza. Beleza. Aí, moleque. Aí, pulamos, pulamos. Pulamos, pulamos. Pronto. Sobe aqui, pula aqui, pula aqui. E esse mapa repete muitas fases, velho. Tipo, eu já passei por umas fases bem parecidas. E foi bem tranquilo, rapaziada. Beleza.
Beleza. Beleza. Beleza. Aí, é muito fácil, galera. Cadê? Ó, o povo tá tudo lá atrás, velho. Eles são bem lentinhos. Mas tudo bem, tudo bem. Nem todo mundo é pró. Aí, ó, estamos chegando no final, galera. Estamos chegando. E tem um negócio de ouro ali que eu tô vendo. Tem um portal lá, rapaziada. Será que esse portal... Would you like to buy... Não. Beleza. Eu acabei caindo sem querer, velho. Não sei porquê, no que houve. Acho que o jogo que fez eu cair, velho. Certeza. Olha isso, mano. Muito rápido. Ó, meus amigos estão chegando. Meus amigos são muito bons. Eles são muito bons. Rapaziada, antes da gente entrar, velho, se você ainda não deixou seu likezão, deixa ele aí porque me ajuda bastante. Mostra que vocês gostaram do vídeo. Também compartilhe o vídeo para um amigo seu. Isso daí vai me ajudar mais ainda. E se você for novo no canal, se inscreva e ative o sininho para ficar por dentro dos 3 vídeos que saem de Roblox, belezinha? Bom, vamos entrar aqui, deixa eu ver. Ó, que prestígio. Prestígio pra mim, acho que é prêmio, né? Ué. Ué. Mentira que eu voltei do zero, velho. Ué. Mano. Cadê meus Robux, rapaziada? Cash. Ih, não, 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 não. Ué, que isso? Será que eu... Será que eu troco? Não, acho que eu não troco não, rapaziada. Acho que isso daqui é pra comprar. Que eu tenho, ó, 60 dinheiros. Eu não sei se isso daqui é Robux ou é dinheiro. Vai, cash. 600 dá pra tirar. 779 mais... Não, só dá pra tirar isso daqui, se realmente der. O que que eu faço com isso, velho? Como que eu tiro? Como que eu tiro, velho? Como que eu tiro, mano? Eu não sei o que que eu faço. Mas enfim, rapaziada, vamos fazer o seguinte. Vocês deixem aí nos comentários o que eu faço com esse dinheiro, se ele é de jogo ou não. E eu vou estar botando aqui no servidor assim que vocês comentarem, tá? Pra ver se realmente deu os Robux, tá? Então eu vou testar outro mapa e já volto. Bom, rapaziada, entrei em outro mapa aqui, velho. Que mapa colorido, velho. Olha isso, mano. E esse mapa também promete Robux e é um parkour. Por que todo mapa que promete Robux é parkour, velho? Só pra gente perder tempo, velho. Mentira, a gente não perde tempo, né? Porque a gente testa nossas habilidades. Mas eu vou tentar fazer o mais rápido possível, porque... eu acho que eu não vou conseguir fazer o mais rápido possível, não. Mas eu vou tentar fazer... Tentar chegar até uma parte longe, né? Bora, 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 e... Bora, bora, a... Bora, bora, e... Bora, lá... Aí. Meu Deus, velho, eu... Mano, onde eu tô morrendo, mano? É. Agora eu tenho certeza que eu sou o pior player de parkour. Pronto. Que isso? Eu piso... É, eu pisei em nenhum lugar. Eu piso no verde? É, moleque. Ó, eu sou muito bom, velho. Até sei onde é pra ir. Beleza. Tamo indo bem, rapaziada. Tamo indo bem, hein? Tamo indo bem de boa. Aham. Eu queria saber como eu tiro esses negócios da tela, velho. Isso daí atrapalha bastante. Não. Não. Boa, moleque. Boa. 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 Ah, eu tô indo bem rápido, rapaziada. Pra ser sincero. Pelo menos eu acho que eu tô indo rápido, né? É, se eu não morrer de novo. Meu Deus, velho. Eu tô caindo nos negócios mal nada a ver, rapaziada. Aê, mano. Beleza, ó. Cheguei aqui onde tá a nossa amiga. Passei ela porque eu sou muito rápido. Beleza. É speedrun, rapaziada. Speedrun. Que isso? Eu piso na onde? Aqui? Pronto. Aí, eu tô falando, eu sou muito rápido, rapaziada. Beleza. Aqui eu piso aqui, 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 aqui. Beleza. Ah, eu tô... Quer dizer, eu não sei. Eu queria saber em que estágio eu tô. Mas vamos mesmo assim. Beleza, bora, bora, bora. Oh, meu Deus, eu só morro assim, velho. Aham, aham. Ué. Eu achei que era pra pisar no verde, mas não é, não... Na verdade, eu acho que esse mapa tá bem bugado, rapaziada. Pra ser sincero, não sei. Eu não vou testar, né? Eu vou só andar mesmo. Então, bora. O povo tudo caindo. Eu vou tentar ir até a metade no mapa. Que assim a gente fica de boa no próximo vídeo. Né? Então, bora ali. Aí, cheguei mais um amigo. Pronto. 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 Pronto.
Pronto, viu, mano? É super de boa, rapaziada. E, mano, eu acho que eu vou até essa próxima fase, rapaziadinha, essa daqui. E daí, no próximo vídeo, a gente termina ela, porque tem uma plataforma ali que, aparentemente, é onde ganham os Robux, beleza? Então, vamos bater uma meta de 300 likes, que eu trago a... Não sei que parte a gente tá, mas, enfim. Deixa uma meta... A meta vai ser 300 likes, como eu disse. Então, deixa seu likezão, compartilha o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreve e ativa o sininho pra ficar por dentro dos 3 vídeos que saem de Roblox. Se você gosta de Roblox, vai valer muito a pena, tá? E se vocês querem participar dos sorteios mensais, se torna um membro do canal. Vale muito a pena, porque são sorteios de 400 a 1000 Robux todo mês. Além disso, vocês ganham conteúdo exclusivos do canal. Então, mano, se inscreve, se torne um membro, porque vale muito a pena, tá? E pra quem for inscrito e não conseguir se tornar um membro, não tem problema nenhum, porque eu vou sorteio lá no meu Instagram, que é @magalhemsonT. Então corre lá pra participar, tá bom, rapaziada? E galera, a palavra secreta vai ser amarelo. Quem comentar a palavra amarelo vai estar concorrendo a 400 Robux. E também eu vou deixar meu super likezão, meu super meio, vou responder todos vocês, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo, cheiro, abraço, é nóis, fui!